aqui é a Giovana. Vamos esconder esse pezinho bonitinho? Olha só que pé lindo, gente. Vou esconder esse pezinho. Cadê o pezinho do neném? Achou! Achou! Vou esconder de novo, hein? Aqui. Ó. Cadê o pé da Giovana? Cadê? Ah, não tem. Não tem mais pezinho. Ai, não tem. Cadê o pé da Giovana? Cadê? Cadê o pé do neném? Ó, vamos fazer um bichinho aqui, ó. Um caranguejinho, ó. Caranguejo, você quer? Quer o caranguejo? Sim?
Fazendo uma obra, Isaac? Tô tapando o buraco. Tô tapando, né? Tudo bem. Ninguém fez castelo pra fazer a competição. Enrolaram, brincaram de outras coisas e o castelo não ficou. Não teve a competição do castelo, que pena. É uma fonte de água. É uma fonte de água? Uma fonte de água. E esse foi o nosso vídeo hoje. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se você é inscrito, muito obrigada. E se você não é inscrito ainda, deixa seu like. Você faz da família pra Fran. Assim você não perde nenhuma das nossas aventuras. Grava aqui, grava aqui. Tchau.